Ó, para de gravar. Fala galera, beleza? Seja bem-vindo ao canal de Pesca Caiaqueiro. Hoje a pescaria vai ser ali debaixo da ponte, galera. Entrando aqui com os amigos estão vindo ali. E vamos ver o que sai aí. Pegar umas corvinas, talvez saia um robalo, badejo. Valeu? Acompanha o vídeo aí. Já deixa o like. Se inscreva aí no canal quem não é inscrito aí. Valeu? Pra dar uma moral. Açãozinha aí, galera, do dia, hein? Corvinha. Aí galera, corvinha aí, ó. Toma de chuva, galera! Toma de chuva! Peguei.
Bora. Aí galera, outro robalinho aqui. Aí galera, do Robalinho. Pra vida. Aí galera, Robalinho aí, ó. Robalinho aí, galera. Bora. Fala galera, a pescaria terminou por aqui. Não teve muita ação, mas são os robalinhos ali no final, graças a Deus. Deu pra brincar. Agora a gente tem uma resenhazinha aqui, ó. Churrasquinho. Levou logo a árvore. Ô, Biju! pega a folha! Pega a folha! A folha! Aí. A resenha. Boa! Não, ele não lavou a mão não, velho. Meu amigo aí que pegou filhotinho. Filhotinho, corvinota. É. Deu pra salvar, Quer sair bem no vídeo? Churrasquinho rolando, ó. Ele vai aparecer no vídeo não, Biju. Vai no vídeo, Biju. Cadê o Biju? Vem, Biju! Cadê o papel higiênico? Vem. Lavou a mão? Falei que esse cara aí tá papel higiênico, meu amigo. Aí, Biju. Parceiro aí, ó. Os dois peixes. Aí, olha lá. Valeu, galera.
deixa seu like aí, compartilha o vídeo. Tamo junto.